amigos e amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Carogueira e no vídeo de hoje eu trouxe uma personalização extremamente fofa pra fazermos aqui, ó, no S24 Plus, que é o último vídeo dele aqui no canal, porque ele vai embora. A Bia pediu ele de volta, infelizmente. Digam tchau pra ele, tá? Se você acabou de cair nesse vídeo, você não sabe a menor ideia quem sou eu, quem é a Bia, quem é a Samsung. A Samsung manda os modelos de celulares pra gente possa fazer vídeos e tudo mais, e depois pega de volta. É assim que funciona. Acredita? Então não fico com celular nenhum, tá, gente? Eu sei que vocês achavam que eu ficava com 300 celulares, mas não fico. Devolvo tudo pra Bia. Então bora mostrar pra vocês essa personalização muito, muito, muito fofa aqui no S24 Plus. Vou usar esse wallpaper aqui, que eu achei ele muito fofo, pra nossa tela de bloqueio. Vou baixar ele aqui. Vai dar tudo na pasta, tá? Vou deixar certinho a pasta do Pinterest. Só você entrar na pasta e fazer o download aqui, como eu tô mostrando. Você entra, vem aqui nos três pontinhos e baixa. Tá bem? Então tá bem. E esse daqui eu queria usar como tela de início, mas não sei se vai ficar bom, mas nós vamos testar juntos. Tem esse também que eu achei ele bom, dá pra gente usar como tela de início. Esse também eu adorei, dá pra usar como tela de início. Esse também que eu adorei, dá pra usar como tela de início também. E depois de baixar tudo, gente, eu vim aqui na galeria e vou colocar os itens que eu escolhi, tá? Colocar esse aqui como tela de bloqueio, que eu acho muito fofinho. Definir como tela de bloqueio. Aqui no S24, a gente pode personalizar essa tela de bloqueio, olha. Colocar de outras formas. Eu acho que fica bem bonitinho. Vou colocar tipo um roxinho. Não ficou bom, não. Eu achei muito bonito esse wallpaper aqui, gente. Mas se você não gostar, se você não curtir, se você escolher outro também, fica a seu critério, tá? É só uma sugestão de wallpaper de tela de bloqueio. Olha como ficou lindo. E eu acho que combinou super com o meu celular, que é roxo. Gente, achei muito belo. Não vou mentir pra vocês, não. E na tela de início, gente, eu pensei nesse ou nesse. Mas eu tô em dúvidas. Acho que eu vou fazer primeiro os ícones. Não, vou colocar esse aqui, que eu acho que eu gostei um pouco mais. Oh, meu Deus. Hoje eu tô péssima, gente. Tô colocando o trem errado. Vou colocar aqui na tela de início. Vou concluir aqui. Achei que ficou bonito, né? Vocês gostaram? E agora, gente, eu vou usar esse app aqui, que é o Shotcut Maker, pra fazer os ícones personalizados. Os ícones personalizados eu deixei aqui no Pinterest também. E vão ser essas imagens fofas, tá? Então não vai ter o ícone aqui, por exemplo, Pinterest, Instagram, vai ter imagens fofas. Então só sair louca aqui baixando todas as imagens fofas que eu achei. Realmente eu achei muito fofas, então simplesmente fui baixando, baixando, baixando. E eu achei muito lindas. E é isso, entendeu? Fim da história. Pra fazer esses ícones aqui no Samsung, é só você apertar, segurar aqui na tela, vir aqui nos widgets, descer até a opção de Shotcut Maker, tocar aqui em Shotcut, adiciona, vem em aplicativo, escolhe qual aplicativo que você quer trocar o ícone, vou pegar aqui o Insta, vem aqui no ícone, depois vem aqui em imagem da galeria, e aí você pode entrar aqui e colocar qualquer imagem, as imagens fofas, ou pode ser uma foto sua, sabe? Pode ser o que você quiser. Vou dar um certinho aqui em cima, vem aqui em estilo, e aqui você pode escolher como você quer esse ícone. Quer redondo? Quer quadrado? Quer em coração? Quer assim? Eu sempre deixo assim, porque o ícone oficial da Samsung é esse teminha aqui, né? Então eu gosto de deixar assim às vezes, mas depende um pouco. Coloca aí do jeito que você preferir, eu vou deixar assim mesmo, vou dar um certinho aqui, e depois crio o ícone. Ó, gente, já criou. E agora eu vou fazer alguns desses e volto pra mostrar pra vocês. Ó, gente, eu criei esses daqui. Eu achei eles muito bonitinhos. Sinceramente, achei muito bonito mesmo. Só que eu acho que o outro wallpaper talvez orne melhor. Porque vou tentar colocar o outro wallpaper, mas eu tô achando que eu vou acabar ficando com esse aqui mesmo. Só que eu vou tirar o foco dele. Acho eu que eu gostei mais do outro. Eu tô gostando de coisas mais claras, assim. Vocês perceberam? Vou deixar esse aqui mesmo. E vou aqui no Facetune. E eu vou tirar o foco. Tava editando aqui uma foto antes. E aí o que eu vou fazer, gente? Eu vou vir aqui na opção de suavizar. Não é suavizar não, gente. E aqui eu vou aqui na opção de... Cadê? Desfoque. Aqui. Desfocar. E aí, olha, eu vou simplesmente fazer assim pra tirar o foco dessa foto. Pra ficar menos poluído ali naquela minha tela, tá bom? Ó, quanto mais se aumenta essa barrinha, mais desfocado fica. Eu vou colocar, tipo, nos 40 mesmo. Uns 40, 50. Pronto, tá desfocado. Agora eu vou salvar. Eu vou colocar essa imagem desfocada lá no Pinterest pra vocês, tá? Porque eu sou gente boíssima. Né? Depois vocês me agradecem. Pronto, concluído. Ai, gente, eu tô amando. Vocês estão gostando? Eu tô gostando.
Agora eu vou pegar esses quatro ícones aqui que eu criei especificamente para colocar aqui nessa barrinha. Você não precisa colocar os quatro se você não quiser. Pode deixar, por exemplo, assim, ó, em blocos de quatro, né? De quatro ícones, de quatro em quatro, e deixar dois aqui embaixo. Mas eu gosto de ter quatro apps aqui, então eu vou colocar o telefone, a câmera, o Spotify e o YouTube aqui na minha barra de... na minha dock, na minha barra da dock. Agora, gente, eu vou usar esse aplicativo aqui, ó, que se chama Top Widget. Ele realmente é topzera. Terminou de baixar aqui o Top Widget, vou abrir aqui ele. Vou dar as permissões necessárias, tem propaganda. E aqui, gente, tem muita coisa legal, mas tem muita coisa também que é paga, tá? Então você vai ter que perder um tempinho aí procurando as coisas que são grátis, mas tem muita coisa bonitinha que é grátis, tá? Só pra deixar claro. O primeiro que eu vou fazer, gente, é um mini. Então eu vou vir aqui nessa opção, ó, de mini. Vou vir aqui na opção de foto. Vou tocar aqui nele. Vou vir aqui em foto novamente. Vou permitir que ele acesse, né, a minha galeria. Vou aqui nos pins e vou pegar a imagem que eu baixei pra isso. Eu não sei se vai dar certo. Peguei essa daqui que chama Love. É, não vai dar certo, gente. Achei que ia ficar, tipo, certinho aqui. Mas, peraí que eu vou lá no Pinterest baixar outra. Eu achei um ninho de widgets petitinho. Olha que legal esse. Aí, olha a quantidade de widgets petitinho que tem aqui, gente. Fofíssimos. Gente, eu desisti. Eu desisti daquele só de fotinha. E aí, gente, eu vou usar esse widget aqui, ó, de horinha. Ele também é grátis. Vou vir aqui nos álbuns. Vou pegar aqui o que eu acho que fica legal. Esse aqui eu acho que fica legal, mas eu não sei, tá entendendo? Vou colocar, tipo, o relógio rosa, acho que fica legal. Preto também fica legal, né? Rosa ou preto? Deixa rosa. E depois vou salvar o widget, vai adicionar lá na tela inicial pra nós. Gostei bastante, galera. Ficou ótimo. Próximo wallpaper. Wallpaper não, widget. Agora, gente, nós vamos voltar aqui pra dentro do top widget. Tem propaganda. E você vai vir nessa opção que se chama... Quick Star, ó, essa opçãozinha aqui, tá? E aí, gente, nós vamos pegar esse widget aqui, que ele é muito legal. Toca nele, e aqui você pode personalizar ele da melhor forma possível pra você, tá? Você toca aqui, por exemplo, nesse ícone da Netflix, você pode trocar o aplicativo que você quer que ele abra. Coloquei o Among Us sem querer, então vou colocar aqui, por exemplo, o YouTube. Daí fica o ícone do YouTube, mas você pode vir aqui nessa opção, olha, e mudar a foto. Muito bom isso, né? Vou colocar esse ursinho aqui pro YouTube. Olha que bonitinho. Aqui eu não costumo usar o Facebook, então vou mudar pra outro app também. Eu recomendo que você coloque os apps que você mais usa, sabe? Que você mais abre sempre e tudo mais. Eu vou colocar o WhatsApp. Vou vir aqui e vou colocar esse ícone aqui verdinho desse menininho de sapinho. Eu achei muito fofo. E aqui o Instagram, eu vou colocar o Instagram mesmo. Eu vou colocar outra imagem pra abrir o Instagram. Esse aqui verdinho, porque eu acho que ele não ornou. E depois é só salvar o widget e adicionar. Ó, ele é um widget bem compridinho, como vocês podem perceber. Mas eu achei que ficou muito bonito, tá? Daí fica ao seu critério se você quer manter e tudo mais. Eu coloquei a mesma imagem do wallpaper de fundo aqui, ó. Não sei se funcionou tão bem, mas eu gostei assim. Daí você me conta se você gostou assim também ou não, tá? Pra não ficar esse bloco de aplicativos aqui, eu vou colocar mais um widget aqui e vou deixar um bloco de aplicativos aqui, porque aqui já tem um widgetzinho, tá bom? Então eu vou voltar ali pra dentro do top widget e eu vou aqui na opção, olha, de fotos. E aí eu vou pegar essa opção aqui, mas tem outras bem interessantes, tá? Eu vou pegar essa daqui mesmo, simples, vou vir aqui nessa opção e vou adicionar esse ursinho. Vou dar um certinho aqui em cima. E depois eu vou salvar o widget e adicionar. E assim ficou a nossa personalização fofa, gente. Eu adorei muito, achei que ficou muito bonita. Nossa, sério, ficou, tipo, muito bonita mesmo. Você pode reorganizar aqui da forma que você preferir. Eu acho que eu vou preferir assim, mas eu ainda não sei. Eu dei uma reorganizada aqui que eu acho que eu preferi assim, mas você pode fazer da forma que você preferir, tá bom? Eu deixei assim porque eu realmente gostei muito. E todos esses widgets aqui funcionam. Então, por exemplo, vou tocar aqui no YouTube, abrir o YouTube. Vou tocar aqui no Instagram, abrir o Instagram. Olha que legal, gente. Não é maravilhoso? Ai, eu amei essa personalização. E eu espero que vocês também tenham amado, gente. Muito, muito fofa. E combinou super, né, gente? Combinou super com o celular. Aqui na tela de desbloqueio, super fofa também. E na tela de início, assim. Coisa mais fofa desse mundo. Gente, eu amei essa personalização, sério. E dá pra fazer em qualquer Android, tá? Não precisa ser da Samsung. Pode ser Xiaomi, pode ser LG, pode ser Motorola. Vai funcionar em qualquer modelo de Android. Porque esses aplicativos que eu usei não são exclusivos da Samsung. Eu amei muito, gente.
Sério, me dê a nota aqui pra essa personalização. Sinceramente, eu achei 10/10. Ei, gente, gostaram ou não dessa lindeza? Gente, eu amei muito. Achei muito fofo. E eu também sei que não é todo mundo que vai se agradar dessa personalização. Ícones muito fofos, widgets muito elaborados. Pode ser que vocês não agradem, mas eu espero que vocês agradem. Eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme pra vocês. Até o próximo vídeo. Fui, tchau, amigos! Dá tchau também, que esse é o último vídeo do S24 Plus. Triste.